sorriso meu guardado no teu peito. Mais um dia na faculdade, mais um dia. Famosa professora que eu pago mal pau. Olha quem tá aqui. Zangief. Coloca na tela. É o Zangief, coloca na tela. Zangief. Veja, Ibrahimovic. Quem é ele? Veja ali. Ah, não, é ele. Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ou é o Tiririca? Ou é o Zé da Feira? Estou com dúvida. Cristiano Ronaldo, Tiririca ou Zé da Feira? Eu não sei. Eu não sei. Dom João VI? É. Ah, não. Olha quem voltou. Bob Marley. Tira. Ah, não. Você se lembra dele, Toro? Lembro. Do filme? Oh, Deus. Os Goonies. Slot.